viram a situação de como tá esse carro? Tá horrível. E eu vou botar a mão na massa hoje, a gente vai fazer um projeto. Vamos ver o que, que a gente vai conseguir melhorar nesse carro. Eu quero que você acompanhe como se fosse uma minissérie, velho. Porque esse aqui é o ex-carro abandonado, mostra como é que tava esse carro aqui. Carro que tava horrível, esse carro que tava péssimo, e agora eu vou botar a mão na massa aqui. Eu vou fazer um procedimento de polimento utilizando uma boina, um composto, um otimizador de polimento e algumas microfibras aqui da Detailer, tá? Vamos fazer o teste, vamos ver que resultado eu vou obter. Se necessitar, eu vou utilizar uma outra boina, mas inicialmente eu quero fazer tudo com uma boina só. Vamos ver o que que dá.
Rapaziada, essa aula, esse vídeo rápido aí, foi visando agilidade no procedimento. Vocês viram o resultado que a gente conseguiu obter? Tava todo fosco, todo zoado, a gente conseguiu levantar aquele brilho com um produto, duas etapas, utilizando duas boinas diferentes. Primeira etapa, boina de microfibra, boina híbrida. Segunda etapa, boina de espuma, um pouquinho mais agressiva, um pouquinho mais... menos agressiva do que a microfibra, porém um pouquinho mais densa do que uma boina de refino ou uma boina de lustro. E utilizamos 400 da Menzerna aqui em tudo. Vocês viram o resultado que deu, ficou muito bacana, ficou muito legal. Se você gostou, velho, você tem a obrigação de se inscrever nesse canal. Por quê? Porque se você gostou desse vídeo, você não tem ideia do próximo vídeo que eu vou soltar aqui. O próximo vídeo que eu soltar nesse canal e também os outros vão fazer o queixo cair. E você precisa ser notificado quando esse vídeo sair. Precisa aparecer pra você lá. Então se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder esse vídeo aí que tá pra sair. Valeu? Se inscreve no canal. Se quiser comprar qualquer um dos produtos, eu vendo. www.percepcar.com.br ou venha diretamente na nossa loja. O endereço está aqui embaixo. Vamos atropelar, vamos pra cima. Se inscreve, rumo a 1 milhão. Quero bater 1 milhão aqui, eu conto com a sua ajuda. Se inscreve. Valeu!